Vamos lá então, pessoal, é a grande final categoria veteranos do Campeonato Municipal de Arroio do Meio, a Copa Sicredi Girando o Sol, Neug Bauer, Taça Sicredi 40 anos. Estamos aqui em linha 32 para o primeiro jogo da grande final entre Cruzeiro de linha 32 versus a equipe do Rui Barbosa. Vai ser autorizado, André, vai chover a bola para dentro da área do Cruzeiro, colocou a bola no segundo pau, chegou, a bola vai para fora. Vai ser autorizado, chuveirou bola para dentro da área, chegou, Seco de cabeça, complementou por ali o Tsoni. Mado, achou o Seco, Seco vai para cima do Lúcio, partiu, ganhou o Seco, entrou para dentro da área, tocou para trás, para ninguém. Leandro vai fazer a cobrança do escanteio, chuveirou para dentro da área, afasta o Via, chegou o Quiquinho, bateu a bola para fora, bateu por cima. Do lado dele ali tem o Quiquinho, Sula tenta fechar a marcação, despachou no Pinguinho, grande bola, se dominar pode fazer o golaço, bateu para fora. Marcação, ainda a equipe do Cruzeiro, Eduardo recebeu dentro da área, se girar pode levar perigo, bateu! Schlaga! Um chute com muita categoria. Schlaga se esticou todo. Escanteio lado direito para a equipe do Cruzeiro. Tá lá o Fernandinho. Subiu a marcação e chegou agora o Pinguinho. Distribuiu pro Leandro. Lado direito, se partir pra cima pode levar perigo. Tocou do outro lado, vai chegando Seco. Intercepta por ali. Do Cruzeiro, Fernandinho vem. No encalço dele vem o Quiquinho. Ainda a equipe do Cruzeiro bate. Deu a gol, Luiz. Sula concentrado. Vê o que, que vai tirar da cartola agora o Sula. Botou a bola no meio, nas mãos do goleiro. Saltou por ali, a bola fica viva. O Schlaga não segurou, essa bola ficou perigosamente pingando dentro da área. O Gu colocou a bola no chuveiro. Veio por ali, despachou sem brincadeira o Sula. A bola ainda fica viva, vai ficar no Furdúcio, por ali sobrou no Seco, se botar para trás leva perigo, veio o Bujão. Retoma a posse de bola para a equipe do Cruzeiro. Pesado, 42 minutos do primeiro tempo. Falta perigosíssima para a equipe do Rui Barbosa. Vai ser autorizado, Mané na bola, batida, Via! Via, espalma, bota a bola para fora. Ainda a equipe do Rui Barbosa bateu no Hugo, bateu forte por cima para fora. Apita o final do jogo, arbitragem, fim do primeiro tempo. Começa o segundo tempo, aqui em linha 32, a grande final, primeiro jogo da final entre Rui Barbosa e Cruzeiro. Está posicionado o Luiz, vai colocar a bola para dentro, preferiu tabelar com o Fernandinho tabelou com ele, ganhou da marcação, o Luiz vai suspender de perna esquerda, olha o Leandro, chegou o Eduardo! Não aproveitou a oportunidade o Eduardo. Eduardo tocou com o Cristiano. Moita na frente dele, tocou mais atrás com o Sula. Girou muito bem, arrumou para a perna esquerda, bateu! Nas mãos do goleiro Schlaga, firme defesa. Vai ser autorizado o Douglas, vai chuveirar essa bola para dentro da área. Via sai no soco, sobrou no Mané, vai fazer o chute. 12 minutos e 50 desse segundo tempo, Jair colocou a bola dentro da área, matou no peito o Fernandinho, gira, leva perigo. Tentou ainda a equipe do Rui Barbosa, chegou a equipe do Cruzeiro com o Sula, lado esquerdo, vai bater de perna esquerda. Essa bola passou pelo lado direito do goleirão Schlaga. Vem o Cruz. Bujão segurou, tabelou, tentou tocar na frente, interceptou o Mané. Olha o hit, tocou do Eduardo, pode levar perigo. Chegou na frente, vai bater, vai fazer o gol. Eduardo, o imparável, o matador, na velocidade, como ele gosta, brigando com o zagueiro. No perde, ganha, Bujão, segurou, tabelou, tentou tocar na frente, interceptou o Mané. Olha o hit, tocou do Eduardo, pode levar perigo, chegou na frente, vai bater, vai fazer o gol. Gol!
Eduardo, o imparável, o matador, na velocidade, como ele gosta, brigando com o zagueiro. Foi mais rápido, na briga, colocou por baixo do goleiro Chilaga. E o Cruzeiro larga na frente, 15 minutos e 15 deste segundo tempo. O Sula retomou a posse de bola, o Rito tabela, chega a bola no André. Olha o Rito, levou, lado direito, pode bater. André não conseguiu tabelar com o jogador, o Seco, a bola vai ficando no boot, lado esquerdo, um apenas na marcação, vai tentar partir para cima, vai levar de perto de esquerda, levou, invadiu a grande área, botou para trás, pode pintar o gol. Nas mãos do goleiro Via. Batemos 34 minutos do segundo tempo, 6 ainda para o tempo regulamentar. Douglas tomou distância, Andrezinho entrou no jogo no lugar do Nugo. Vem o Douglas para a batida, Labassa bateu o gol, vem pintando o gol. Pra fora! Pra fora, não aproveita a grande oportunidade. A equipe do Rui Barbosa com o Andrezinho, entrou frio do jogo. Cruzeiro, Bujão, recebe, limpa a jogada. Tabelou, largou do outro lado, Burrito pode cruzar, vai fazer o cruzamento. Chegou no Fábio, não aproveitou. Marcelo Seco saiu da área, veio, buscou a marcação, não conseguiu. Ainda o Marcelo tocou no meio, vai passar, vai pintar o gol da equipe do Rui Barbosa. Bateu Via! Via fez um verdadeiro milagre! 39 minutos do segundo tempo, escanteio para a equipe do Rui Barbosa, vai ser autorizado o Leandro, vai suspender a bola para dentro da área, afasta o André, ainda o Leandro de perto esquerda, vai chover, a bola vai ficando viva! Barbosa também já, já subiu para a grande área, foi autorizado o André, vai colocar a bola lá no chuveiro, colocou nas mãos do goleiro Via e também o André Nunes. Essa bola pode vir no chuveiro, pode vir na falta, botou o André e botou a bola para fora. 44 minutos do segundo tempo, o árbitro quer jogo. Tá ali, tem falta para a equipe do Cruzeiro, Bujão cobrou, tentou achar o Eduardo de cabeça, botou a bola no meio, tá ficando viva, conseguiu proteger por ali o Sony, bola no Bud, corre contra o tempo a equipe do Rui Barbosa, pode ser o último contra-ataque, chegou o Andrezinho, despachou com o Seco ainda, o Andrezinho fez o 2-1, vai chegar o Jorge, o Andrezinho, o Jorge vai protegendo a bola por ali, vai deixar a bola sair, e tem o tiro de meta agora a equipe do Cruzeiro. Vamos bater na casa de 45 minutos e o juiz quer jogo. Batemos 45 minutos deste segundo tempo, o juiz quer jogo. E a equipe do Rui Barbosa quer o seu gol de empate. Mané recebeu, vai despachar, vai botar a bola na frente. Hit, dá de casquinha, veio o Jorge, despachou de qualquer maneira. O Douglas chutou, interceptou. Bola no Sony, do lado dele tem o Leandro. O Sony bateu, tirou dali o Jorge. Bujão retomou e o juiz... apita o centro de campo, final de jogo, a equipe do Cruzeiro de linha 32 faz o dever de casa e vence o jogo por 1-0, deixando uma grande vantagem para o próximo jogo no domingo que vem, na casa do Rui Barbosa, dia 1º, a partir das 10 horas da manhã. Cruzeiro larga em vantagem, é a final, o primeiro jogo da final, categoria veteranos do Campeonato Municipal de Arroio do Meio, a Copa Sicredi Girando Sol, Neugbauer, taça Sicredi, 40 anos.